Bela Francfort na Casa do Chá e eu quero saber tudo sobre esse projeto, como é que foi a concepção dele, Daniel? Então, a ideia inicial, assim, como o chá é uma coisa aconchegante, né, é trazer a natureza para dentro do espaço. Então, assim, a gente abriu todas as paredes com esse sistema articulado de portas, né, e janelas. Que é uma novidade, inclusive, na Casa Cor. É uma novidade na Casa Cor, é um lançamento da Solar Lux, né. E para que a natureza entrasse no espaço. Então a gente abusou de texturas, abusou de materiais sustentáveis, abusou de tons de ocre. Então usei madeira de demolição no piso, tijolinhos palimanana nas colunas, deixar o ambiente bem aconchegante mesmo. As cores a gente deixou para as cadeiras da Breton, para as imagens, né, para os detalhes. E essa foi a ideia inicial. Tá me falando desse sistema que está chegando agora. De portas articuladas. Exatamente, esse diferencial que ela traz é em relação ao inverno, ao verão. Então, é um sistema que permite a abertura total ou parcial do ambiente, né? Então, assim, você tem uma iluminação natural, um aproveitamento da iluminação natural muito grande. O aproveitamento de ventilação também, então você pode comandar essa ventilação natural, né? E esse sistema, além de tudo, permite que a gente use uma película, que é a película lunar no vidro, que essa película bloqueia 80% dos raios UV. Então, assim, mantém o ambiente quente no inverno, e no verão, o ambiente mais fresco. Na parte de iluminação, você também fez uma brincadeira, quando o projeto estava quase pronto. Quando o projeto estava quase pronto, a gente fez a automação da iluminação. Essa iluminação é toda em LED, né? Então, assim, é LED fluorescente. Então, a gente economiza aqui, só na iluminação, 70% de economia de energia. E aí, a gente fez vários ambientes, assim. Então, o ambiente festa é um ambiente mais iluminado. Então, ela vai trocando, de 10 em 10 minutos troca a iluminação do ambiente e a gente tem vários cenários aí para fazer essa brincadeira. Como é que surgiu a ideia de fazer a Casa do Chá? Então, a Casa do Chá, assim, eu me apaixonei pelo projeto da Carla, né, que ela é proprietária da Loja do Chá, e aí a gente conversando e ela me pediu um briefing, né? E a gente fez esse projeto para trazer realmente um aconchego para quem está aqui no espaço. E como é que fazer Casa Cor? Casa Cor é minha estreia, né? Assim, foi uma loucura, muito rápido. É uma adrenalina, mas é muito, né? Gostoso. É uma adrenalina, mas é muito gostoso. Já está pensando na próxima? Com certeza. Daniela, foi um prazer entrevistar prazer você. Prazer foi meu.